Candidíase vaginal é uma das queixas muito frequente entre as mulheres e a gente precisa entender um pouquinho mais sobre esse fungo. Meu nome é Clarissa Aguiar, eu sou médica e hoje a gente vai falar sobre as manifestações da Cândida na sua região íntima. A Cândida, ela é um fungo que está presente naturalmente no nosso corpo e isso não é um problema. O problema é quando ela se manifesta ou quando ela se sobressai na nossa microbiota. E ela acaba se manifestando e dando aquelas queixas indesejáveis que muitas mulheres têm. A Cândida, por ser um fungo, ela está totalmente relacionada a alguns fatores. Estresse, alimentação, açúcar, por exemplo, e higiene íntima. O principal sintoma da candidíase, que é a manifestação da Cândida, é a coceira, o prurido na região íntima. Algumas mulheres podem notar também um corrimento mais esbranquiçado, parecendo grumos. Também é uma outra manifestação da Cândida. Existem mulheres que têm um episódio em toda a vida, mas existem mulheres que têm episódios recorrentes de ter candidíase todos os meses. E isso não é normal. O normal é você ter uma saúde íntima em dia. É você não ter prurido, é você não ter corrimentos anormais. O normal é você ter a lubrificação vaginal normal, de todos os meses. Mas a candidíase, ela tem sido muito prevalente, principalmente porque as pessoas elas estão agora com alteração da microbiota. Seja porque utilizaram antibióticos, seja porque estão muito estressados, seja porque se alimentam muito ruim. Até o parto influencia. Então, um bebê que nasceu de parto vaginal, ele teve como primeira colonização a vagina da mãe, que é uma microbiota muito mais saudável. Quando o bebê nasce de parto cesáreo, a primeira colonização foram as mãos do médico, no caso. Então, a mão, as bactérias que estão ali no hospital, no centro cirúrgico. Então, a colonização via vaginal, ela já é uma colonização boa para o intestino. Então, quando a gente fala em candidíase, a gente não pode pensar exclusivamente em região vaginal, região íntima. A gente tem que pensar na saúde intestinal, porque é lá que existe o equilíbrio da microbiota. E as bactérias, elas fazem parte do nosso corpo. Nós temos mais DNA de bactérias do que DNA humano. Então é normal que a gente tenha elas, mas a gente precisa viver em harmonia com elas. E quando há um desequilíbrio, a Cândida se manifesta. Os principais fatores para que isso aconteça é o estresse, é o principal deles. Então, quando você está muito estressado, ansioso, preocupada, tudo isso pode levar ao aparecimento, à manifestação da Cândida, gerando a candidíase. Então, o estresse, ele pode vir não só do estresse emocional, mas o próprio estresse físico. Então, se você está obesa, tá, ou até com sobrepeso, ou se você não está dormindo poucas horas por noite, isso gera um estresse para o teu corpo. Se você fuma, se você bebe muito, então tudo que você faz que gera estresse pro teu corpo pode atrapalhar o equilíbrio dessa microbiota e a Cândida se manifestar. Outro ponto interessante da gente abordar é sobre a alimentação com açúcar. Alimentos ricos em açúcar, doces, farináceos, industrializados, eles também vão ser porta de entrada para a candidíase, porque a Cândida ela se alimenta do açúcar. Então, se você começa a comer mais doce e está estressada, é um pulo para a tua candidíase se manifestar. A imunidade, ela está muito relacionada ao teu estresse. Cortisol está influenciando, alguns hormônios também influenciam até no pH vaginal. Então, por exemplo, se eu tenho um desequilíbrio hormonal, eu posso ter um pH vaginal alterado. E o meu pH vaginal, ele precisa ser ácido. Ele tem que ser ácido para que ele não deixe manifestar, por exemplo, a Cândida. Mas muitas vezes, pelo estilo de vida, pelo estresse, pela ansiedade, preocupação, pela alteração da imunidade e por alterações hormonais, esse pH vaginal pode mudar e a Cândida pode se manifestar. Então, nesses casos, é importante a gente ter muito cuidado com o que a gente come e de como estão os nossos hormônios e o próprio estresse. Outro ponto fundamental, além de cuidar do estresse e da alimentação, é cuidar da higiene. Muitas mulheres, às vezes, usam calcinhas muito quentes, que abafam e deixam o ambiente muito úmido. E o ambiente úmido, ele é propício para o aparecimento, para o surgimento e manifestação da Cândida. Além disso, o uso, por exemplo, de protetores diários, se a mulher não faz a troca recorrente, ela troca a cada hora, a cada duas horas, aquele absorvente fica molhado, fica úmido, e aquilo pode favorecer o aparecimento também, a manifestação
da Cândida. Outro ponto é que as mulheres estão cada vez querendo higienizar muito a região íntima. Então usam sabonete íntimo próprio, usam lenços umedecidos e todos eles podem mudar o pH vaginal, facilitando, favorecendo com que a Cândida se manifeste. Então o ideal é que você faça a higiene íntima com água. Dentro da nossa mucosa é uma mucosa, ela não precisa ser higienizada. Dentro da mucosa, é igual a mucosa anal. Você não precisa higienizar dentro da mucosa anal, você higieniza por fora. Do mesmo jeito é a região íntima. Você tem que higienizar entre os pequenos e os grandes lábios e fora dos grandes lábios, na região da vulva e não na região interna. Mas o que a gente vê é as mulheres cada vez mais querem higienizar a parte interna da vulva, da vagina no caso, né? E aí você muda o pH, você muda a flora bacteriana que tá ali dentro. Tá? E ter cuidado até com o uso dos antibióticos. Vai usar um antibiótico? Se liga em usar um probiótico depois. Importante que você equilibre essa flora bacteriana. Tá, Clarissa, já entendi as causas da candidíase e o que é que eu posso fazer. Primeiro de tudo, prevenir é sempre a melhor solução. Mas teve candidíase? Hoje a gente já conhece muito dos tratamentos, né? Existem alguns comprimidos, pomadas vaginais. Esses são os tratamentos mais comuns. Porém, se você tem uma candidíase, por exemplo, de repetição, não vai adiantar todo mês você tomar um medicamento para cândida, para candidíase. Não vai resolver, você vai continuar tendo candidíase de repetição. Então, algumas medidas que eu gosto de apresentar para os meus pacientes são mais naturais. E aqui eu vou mostrar para vocês umas opções que eu trouxe. Uma opção é a gente poder usar óvulo vaginal. O que é o óvulo vaginal? O óvulo vaginal nada mais é do que um ovinho mesmo que você coloca dentro da vagina. E esse ovinho a gente pode usar, por exemplo, óvulo vaginal ozonizado, que é com ozônio. Eu não trouxe para mostrar aqui para vocês, mas é uma opção. Então o óvulo vaginal ozonizado, ele contém ozônio e o ozônio ele é fungicida, tá? Então é uma opção, pode mandar manipular, pode comprar pronto, são os óvulos vaginais ozonizados. Outra opção que eu acho que vale a pena a gente utilizar em casa é o óvulo vaginal com óleo de coco. Então você pode fazer o óvulo vaginal em casa, eu vou mostrar para vocês como é que vocês fazem, e pode inclusive usar um óleo essencial de melaleuca. Eu vou mostrar aqui para vocês tudo. E agora eu vou dar uma dica para vocês de fazer um óvulo vaginal de óleo de coco, que vocês podem utilizar ali duas vezes na semana, para poder melhorar essa saúde íntima se você tem candidíase de repetição, por exemplo. Além dessa forma do óvulo, eu vou ensinar também uma outra forma que não precisa introduzir na vagina, que você pode usar por fora, que eu vou explicar no final desse vídeo. Então, o óvulo vaginal, você pode comprar na internet esses óvulos, que são as embalagens, tá? Vocês compram e vocês vão utilizar com um óleo de coco extra virgem. Então, vocês vão utilizar esse óleo de coco e colocar dentro do óvulo vaginal. Então, o óvulo vaginal, ele nada mais é do que essa embalagenzinha plástica que vai dar o formato do óvulo. Ah, Clarissa, mas eu não tenho esses óvulos vaginais. Vocês podem utilizar os blisters, aqueles comprimidos. Então, por exemplo, comprou um remédio qualquer e tem aquele blister, né, que é a embalagem que vem um comprimido. Se você tirar os comprimidos e higienizar bem, você também pode utilizar aquele blister como opção. Mas eu adoro essas embalagens, tá? Então, você vai pegar, ó, aqui pode ser com uma pipeta ou você pode utilizar uma seringa. E você vai encher essa forminha, que é o de óvulo vaginal, com o óleo de coco. Depois que você encher toda a forminha, eu não vou encher aqui porque eu vou só exemplificar para vocês. Encheu toda a forminha, vocês vão tampar e vão levar para refrigerar. Por quê? Porque quando você refrigera, o óleo de coco vai sair da sua forma líquida e vai para a sua forma sólida. E lembrando, mesmo que você coloque ele nessa forma sólida, via vaginal, isso não vai congelar nada lá dentro, tá? Porque ele é um óleo, então ele só tá na forma sólida, ele não está na forma congelada. Aqui, ó, tem um exemplo de um pronto para vocês verem. Isso aqui é um óvulo vaginal de óleo de coco, tá? Então é só você botar o óleo de coco, bota para refrigerar rapidinho, ele já fica na sua forma sólida, não é uma forma congelada, lembrando vocês. Vocês podem introduzir via vaginal,
por mais ou menos assim, duas vezes na semana, ou se tiver na crise de candidíase, pode utilizar todos os dias, tá? E vocês vão ver como vai melhorar muito, tá? Porque o óleo de coco, ele tem propriedades antifúngicas, tá certo? Então fica aí essa opção desse óvulo vaginal. Caso você não queira utilizar, por exemplo, um óvulo vaginal, você não queira ficar fazendo introdução de óvulo vaginal, uma outra opção que eu gosto de dar é utilizar o óleo de coco com o óleo essencial de melaleuca, tá? E aí vocês podem colocar um pouquinho na mão, mais ou menos duas gotinhas desse óleo de melaleuca, com um pouquinho de óleo de coco, e aí vocês vão utilizar essa misturinha e colocar na região íntima. Vocês podem passar por fora, na vulva, tá? E também introduzir um pouco via vaginal. Mas com o óleo de melaleuca, eu prefiro utilizar na vulva mesmo, por fora ali, entre os pequenos e os grandes lábios. Porque o melaleuca também tem propriedades antifúngicas. Então agora vocês entenderam o que pode estar ocasionando essa candidíase que vocês tanto têm todos os meses. Essas medidas são medidas excelentes para prevenir, então comecem a mudar, melhorar o estresse, melhorar a alimentação, a higiene íntima e podem utilizar essas dicas que eu dei dos óvulos vaginais. Espero que vocês tenham gostado, compartilhem com as amigas, tá? Enviem esse vídeo para o máximo de mulheres que vocês puderem, para que eu possa ajudar essas mulheres a se livrarem dessa tão temida candidíase de repetição. Curta, comenta se você gostou, tira alguma dúvida, pode colocar aqui nos comentários e ativa o sininho para receber mais notificações de vídeos novos aqui no canal. Obrigada e até a próxima! A dança.